We're in the same small town, bored out our brains, with the same cold lovers and a heart on a string. Driving every day in this beat up truck on the same dirt road where we all grow up. If you're riding through the country or downtown, crack a dawn on a subway. If you're working on a Sunday. Olá, pessoal, e aí, tudo bom com vocês? Pessoal, hoje estou fazendo uma visita aqui na casa do Sr. José Antônio, aqui na cidade de Buritis, vizinho da gente, que eu moro próximo também. E poucos dias atrás a gente passou aqui com ele, a gente conversou e ficou para mim fazer esse vídeo. Na verdade, esse vídeo é para mostrar um pouco a criação dele também e disponibilizar a venda desses leitão, desses animais. Então, se você é novo por aqui no canal Morando na Roça, já desce aqui embaixo, se inscreva no canal, ativa o sino das notificações, porque só assim você vai estar recebendo todos os conteúdos aqui do canal Morando na Roça, aqui da cidade de Buriti de Rondônia. Sempre a gente está dando dicas na área da suinocultura, sempre estou dando apoio suinocultor para quem está começando, para quem está parando de mexer com a criação, ver o que está acontecendo, né, fazendo as vendas. E a partir de agora no canal também a gente sempre vai estar colocando vendas de leitão também, mesmo sendo caipira, que nem o pé duro, né? O leitão caipira, o nilo, todas as raças aí que tiver. E as pessoas quiser vender, a gente está disponibilizando aqui o vídeo, mostrando também para quem for da região quiser comprar. Porque agora até próximo Natal também quiser fazer aqui, o abate, né? Então a gente está comprando. Pessoal, eu vou estar mostrando agora a criação do Sr. José Antônio. E a criação dele está aqui atrás, tem leitão, tem umas porcas. Quem quiser disponibilizar, a vinda até aqui, está próximo aqui a cidade aqui. Eu vou deixar o endereço aqui embaixo na descrição, tá? Para vir conversar com ele, tá bom? E vou deixar também o número de telefone dele também logo abaixo também, para ficar mais fácil para vocês, tá bom? Então a partir de agora eu vou mostrar a criação dele aqui, uma criação simples. Mas é com orgulho que a gente vem mostrar o suinocultor, a criação do Sr. José Antônio, beleza? Então, vamos lá pro vídeo de hoje, porque só tá começando. E a partir de agora, quem não conhece o Instagram do canal Morando na Roça, eu vou deixar passando aqui por baixo também para você ir lá. Deixa de enrolação, porque o vídeo só tá começando. Bom, pessoal, aqui ó, nesse lado de cá nessa baia, tem duas leitoas e um cachacim, tá? Também tá para venda. Porque muito bem sadio, tão gordo, tá? Mostrar pra vocês aqui, ó. Pensa numa leitoa bonita, essa faixa branca, hein? Que se eu tivesse dinheiro eu já comprava ela, porque a leitoa tá bonita. Essa de lá também tá linda também. Então, pessoal, tá aqui, tá à venda. Tá aqui duas leitoas, um cachacinho pra venda. Vou mostrar aqui. Tem uma porca aqui, que eu vim aqui no dia que eu vim olhar os leitão. Ela tava com leitão, mas agora acabou apartando, né? Como é que é o nome da senhora? Rosimeri. Dona Rosimeri. Acabou apartando o leitão porque já estava na hora de apartar. Chega de tanto leitão com a mamãe na porta. Já passou 30 dias, já chega. Ela também já estava, já não estava aguentando mais esse moleque puxando o peito dela. E aqui é uma porquinha também, né? Tá enxertada essa daqui? Tá enxertada, olha aí, ó. Orelha de colher, para lembrar, pessoal. Orelha de colher, olha lá, ó. Vaguinho, o que é orelha de colher? Deixa a porca assim, olha lá, ó, a orelha dela, ó. Tá vendo? Essa porca é orelha de colher, tá? Pessoal, só lembrando aqui, a criação dele aqui é uma criação pequena, mas é organizadinho. Olha pra vocês verem aqui o barracãozinho, ó. O barracãozinho. Coisa simples, tá, pessoal? Mas é de piso. O bebedouro de água aqui, tá? Olha que porcona muito maceta, porcona boa. Quantos leitão, dona Ana? A primeira vez que ela criou 8. 8 leitão. Dessa vez agora, como foi posto com porco pequeno, não da raça dela, ela criou 5. Criou 5. Tudo leitão sadio, né? Tudo leitão sadio. Aham, porque naquele dia que eu cheguei aqui, eu falo com você, os leitão tava supimbi, eles tão bonito. Agora eu vou mostrar o outro lado ali, galera. Aqui do outro lado aqui também, tem outros leitão. Já são maiores um pouquinho, né, esses aqui, né? Tem um papadinho no meio, os outros são leitão. Leitão. Aí, pessoal. Leitão bonito, ó. Ali tem mais um. Olha lá, ó. Olha que se pintado aqui. Se pintado aqui é um leitor? É. É um leitor, né? Pai, tá gordo, hein? Nossa senhora. Pessoal, quem for novo no canal Morando na Roça, já vai chegando, já vai se inscrevendo. Ativa o sininho das notificações para estar recebendo todos os conteúdos. Coxo de alimentação tá aqui. Coxinho de água, coxo de água ali. Lembrando que o cuidado nessa hora é especial, pessoal. Cuidado nessa hora. Desverminação dos animais. Água à vontade para eles beberem. A alimentação na hora certa é o que manda na área da suinocultura, tá? Pessoal, lembrando, me perguntaram essa semana agora sobre lavar chiqueiro todo dia. Faz parte? Não. Lavar chiqueiro todo dia não pode, pessoal. Quanto mais piso, porque o piso ele já é frio. Então, o necessário só é rapar,
rapa ele e lava pelo menos uma vez por semana somente, não precisa de mais. Fez a limpeza das fezes, é o suficiente, tá bom? Se quiser jogar água, joga água num canto só onde tem mais fezes, lugar, e o resto tem que ficar seco. Porque o animal não é obrigado a ficar só no molhado. Ele não é um animal de ficar só no lugar úmido. Ele não é peixe, né, galera? Vou mostrar outra parte para vocês aqui. Tá? A outra parte dos animais aqui para vocês. Olha aqui, ó. Aqui que mora a felicidade para quem quer comer um porquinho no Natal, em breve. Apesar que tão pequenininho, mas se você segurar lá pra virada de ano, já tá bom já. Se chegar uma comida neles, já pode abater. Deixa eu ver, deixa eu contar aqui. Tá comendo ração de crescimento? Pronto. Vou tentar contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É isso? Não. Não? Só os mais velhos. Olha aí que contagem doida que eu fiz. Olha aqui, ó. Esse daqui, esse marronzinho. Era bastante, né? Olha aí que leitoado, ó. Esse marronzinho aqui é bonito. É, mistura tudo, né? Mas então a leitoada tá bonita. Ali tem um amarelo ali muito bonito ali também. Eu não sei não se eu não vou ficar com aquele amarelo ali. O amarelo tá bonito. Ali, galera, ó. Vou tentar chegar o som bem perto. Bem bonito. Aquilo ali é bonitão. Todos eles são bonitos. Mas tem uns que é mais cachudo, né? Ele é mais curto, mais cheio. Tem um marrom que eu olhei também. Esse marrom aqui, esse ele é mais comprido. Aí, esse marronzinho é um dos dela. É um dos dela, né? Ah, então é esse aqui que eu olhei lá do outro lado. Que tava lá. Muito bonito. Muito bacana mesmo. Concluindo. A criação, é igual a senhora falou pra mim. Tá acabando, mas não é, vai acabar tudo. Não, em breve. Ele ia fazer com os outros. Mas com rolo, né? Na hora que acaba, já tá com ele. Já tá com ele de novo. Então, o que acontece, gente? A criação de suíno é essa aí. Aí o pessoal fala assim, ah, tá caro, tá caro. Eu concordo, tá caro, a ração, os insumos tá caro. Mas o preço, o valor do quilo do suíno, né? Hoje, na área da suinicultura, não tá ruim, pessoal. Melhorou bastante. É igual o gado. Arroba subiu? Subiu. As coisas também subiu, né? Então, o que que acontece? Hoje, se você trabalhar certinho, do jeito que manda o figurino, dá pra você criar sim. Cria, dá pra criar suíno sim. E dá para você ter uma renda financeira boa. Você quer ver muito bom ainda se você tiver uma condições de plantar, né? Quem planta, se tiver um local grande para plantar, o milho, tem inhame, cará, tudo isso aí. Agora, dependendo de comprar todo o tratamento, é pesado. É pesado. Exatamente. Hoje, um saco de ração de crescimento, quanto vocês estão pagando? Exatamente. Então o que acontece? Muitas das vezes você tem que obrigado a vender um leitão para comprar o trato, né? É a causa que ele tá querendo acabar, porque ele tá vendendo para pegar os outros. Exatamente. Aí o que acontece? Tem que ter uma matemática. A gente tem que fazer uma matemática na suinicultura, pessoal. Sempre que eu comento aqui no canal. O que acontece? Tem que fazer uma matemática e criar um porco que dê condições no quilo, que dê condições a mais no quilo, uma genética mais acelerada, para ele pesar mais e crescer mais rápido. O porco caipira, ele leva muito mais tempo para, né, para chegar. Então, gera um gasto que você não tem noção. Porco caipira, se você tiver condições de você tratar em casa com outras coisas, alimentos alternativos, tudo bem. Mas se não tem, ele demora mais chegar e aí você gasta mais. Quando vai vender, né, aí já tá mais caro o molho do que o peixe. Se você pega hoje aqui e faz um investimento, que tem que ter um dinheiro para investir, e faz uma criação grande, de grande porte, grande porte, meio porte, na verdade, e tem uns porcos com alta genética, né? Aí o bicho vai embora. Piatrão, Lajoarte, os porcos mais acelerados. Mas o porco caipira, ele é mais devagar mesmo. Então, pessoal, o que que acontece? O que que eu tô querendo mostrar pra vocês aqui? A criação do Sr. José Antônio tá à venda, tá? As leitoadas aqui, uma leitegada bonita aqui, uma leitoada que tá na hora de comprar aqui. Foi desverminado já? Foram desverminados, já tô desverminadinho já. Ele tá colocando ração de crescimento. Em breve, tem que acelerar para venda bem, porque em breve vai ter que tirar aqui dentro, porque o local já tá começando a ficar pequeno para eles, né? Daqui um dia já fica, eles já crescem muito rápido, né? E aí, seu José Antônio já fica sem espaço aqui já, porque a baia é tudo organizado aqui, mas o espaço ainda continua pequeno, porque daqui um dia ele já vai ter que sair, tirar já, porque já começa a crescer. E a criação tá crescendo e ele tá querendo vender. Então, você que quer adquirir uns leitão,
tá? Para criação própria, para ter em casa, uns porquinhos para você engordar. Pode vir aqui no Sr. José Antônio, tá na saída da cidade de Buritis. Vou deixar o telefone dele aqui, o contato aqui abaixo dessa descrição. A gente tá fazendo esse trabalho aqui de tá apoiando o suinocultor, ajudando o suinocultor aqui nas vendas também e o vídeo pro canal aqui e trazendo o conteúdo para vocês e mostrando a venda dos leitão, beleza? Leitona bonita aqui, pessoal. Olha aí, tá num jeito de engordar o chona aí. Então, pessoal, um forte abraço, fica com Deus. Quem for novo no canal, se inscreva, deixa like, ativa o sininho das notificações para estar recebendo todos os conteúdos aqui do canal Morando na Roça. Vou dar um levantar para vocês verem a criação. Vocês ficaram com saudade de ver as porcas, né? Vou mostrar de novo as porcas para vocês ali. Aqui do outro lado. Tá o cachacinho aqui, o cachacinho muito bonito aqui, ó. Cachacinho bonito. E duas porquinhas aqui muito organizadas aqui, beleza? Então é isso aí, pessoal. Um forte abraço, fica com Deus. Não se esqueça de ir lá no nosso Instagram, beleza? Um forte abraço, fica com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!